verdade. Quer dizer, às vezes não. Não tem necessidade isso. Eu vou engolir o Sukuna inteiro. É verdade. Fudeu de vez! Sabudo e malho pima é maior. Paio e mina e malho pima é maior. Olha, Boruto, o que você fez com minha casaco, porra. E ainda está comendo minha cobertura de chocolate. Passa fome, animal. Mas essa porra nem é tão boa, afinal. O que você falou? Quer ganhar um soco na boca, filho de rapariga? Para com essa porra. Você não estão vendo que eu tô fazendo bolo? Filhos da porra dos infernos. Só porque hoje é o aniversário do meu pai que ninguém sabia, não quer dizer que pode fazer essas porra de coisa. Aqui agora então vai para casa do caralho. Olha, seu filho da rapariga, olha que vocês fez com a porra do bolo. Pô, velho, que bando de porra. Tudo vivo, caralho. Eu vou chamar o Menma porque ele tem 15 anos, como a minha, do que ficar com esse bando de creche. To see if I was a fool or you a thief. Made it through the maze to find my one in a million. And now you're just a page torn from the story I'm living. And all I gave you is gone. Something like it was done. Thought we'd build a dynasty that heaven couldn't shake. Thought we'd build a dynasty like nothing ever made. Thought we'd build a dynasty forever couldn't break. Gente, isso aqui é um aviso que eu não vou continuar mais essa história, porque eu tô cansada e ainda tem outros, outros séries, que é aquele Não Entendo Meu Alfa, é esse o nome, né? Eu não entendo esse Alfa, e agora eu vou fazer um novo, que vai ser só duração de 6 minutos,
Então vai ter muita série. Então eu vou parar essa agora e só vou botar no final, porque eu não tenho mais paciência de continuar essa história. Me desculpa, Otaku, mas se eu tenho essa paciência de fazer de novo, eu mando a parte do final verdadeiro. Até outro vídeo, então. Tudo.